gloriosa paz do Senhor. Hoje nós vamos dar início a uma série de talvez 3 ou 4 ministrações sobre a grande tribulação. Então nós já estudamos sobre as 7 igrejas do Apocalipse e vamos adentrar hoje com o tema a grande tribulação. Abra aí a sua Bíblia no capítulo 6 de Apocalipse, a partir do versículo 1 até o versículo 8. Nós vamos estudar devagarzinho, que é para podermos compreender um pouco do que será a tribulação, que será logo após o arrebatamento. Então, Apocalipse, capítulo 6, a partir do versículo 1, diz o seguinte: E havendo o cordeiro aberto um dos selos, olhei e ouvi um dos 4 animais que dizia, como em voz de trovão, vem e vê. E olhei, e eis um cavalo branco, e o que estava assentado sobre ele tinha um arco, e foi-lhe dado uma coroa, e saiu vitorioso e para vencer. E havendo aberto o segundo selo, ouvi o segundo animal dizendo, vem e vê. E saiu outro cavalo vermelho, e ao que estava sentado sobre ele, foi dado que tirasse a paz da terra, e que se matassem uns aos outros. E foi-lhe dada uma grande espada. E havendo aberto o terceiro selo, ouvi dizer ao terceiro animal, vem e vê. E olhei, e eis um cavalo preto, e o que sobre ele estava assentado tinha uma balança na mão. E ouvi uma voz no meio dos 4 animais que dizia, uma medida de trigo por um dinheiro, e 3 medidas de cevada por um dinheiro. E não danifiques o azeite e o vinho. E havendo aberto o quarto selo, ouvi a voz do quarto animal, que dizia, vem e vê. E olhei, e eis um cavalo amarelo, e o que estava sentado sobre ele tinha o nome Morte, e o inferno seguia. E foi-lhes dado poder para matar a quarta parte da terra, com espada, e com fome, e com peste, e com as feras da terra. Então este é o capítulo 6, nós vamos começar a estudar algumas coisas sobre a grande tribulação. O livro do Apocalipse é o livro das revelações, mas existem muitas perguntas que são feitas pelas pessoas. Por exemplo, o que é a grande tribulação? A igreja, ela vai passar pela tribulação? Como será o reinado do anticristo nesse período? Como agirá o falso profeta? Onde estará o trono de Satanás neste tempo? Se a igreja não vai passar pela tribulação, onde ela vai estar neste período? Quem são as 2 testemunhas que pregarão durante a grande tribulação? Quanto tempo durará a grande tribulação? Haverá salvação na grande tribulação? Então essas são algumas perguntas que muitos se têm feito quando se aborda esse tema. O próprio Jesus falou que haveria uma grande tribulação como nunca houve no mundo. Em Mateus capítulo 13, a partir do versículo 19, diz, porque naqueles dias haverá uma aflição tal qual nunca houve desde o princípio da criação, que Deus criou até agora, nem jamais haverá. Então veja que será um tempo único. Não temos parâmetros para medir, para saber como vai ser a tribulação. Por quê? Porque aqui na palavra de Deus diz que vai ser um tempo único. Jamais aconteceu, jamais acontecerá. Tudo isso que nós estamos vendo hoje, a crise econômica, a crise na sociedade, o vandalismo, as mortandades, a bandidagem, tudo isso não se compara ao que vai acontecer durante a tribulação. Primeiramente porque a igreja não estará mais aqui. Então veja como vai ser difícil. Se a igreja hoje estando aqui presente na terra, o
caos está estabelecido, imagine sem a igreja aqui presente. A palavra grega tilipsis, em geral, é traduzida por tribulação. Significa basicamente angústia, aflição ou sofrimento, resultante de pressões causadas pelas circunstâncias. Então, no grego, essa palavra tribulação é tilipsis. Outra coisa a ser dita: a igreja não passará pela tribulação. Contudo, há muitas correntes que são contrárias. Muitas correntes. Tem uma corrente que diz que a igreja vai passar por toda a tribulação. Outra corrente que diz que a igreja vai até o meio da tribulação, ou seja, 3 anos e meio. Mas existe muito mais argumento de que a igreja não passará pela tribulação. E nós, aqui do programa Jesus Está Voltando, defendemos, como já dissemos várias vezes, com unhas e dentes, que a igreja não vai passar pela tribulação. Quem quiser passar, pode passar. No tempo da tribulação, a igreja não estará mais na terra. A noiva do Cordeiro não passará pela tribulação. Você é noiva do Cordeiro. Vejamos. O cavalo do capítulo 6, muitos dizem que ele é Cristo, mas não é, porque Cristo é aquele do capítulo 19. No verso 4, o cavaleiro vermelho tira a paz do cavaleiro do cavalo branco. Se o cavaleiro vermelho tira a paz do cavaleiro branco e dizem que o cavaleiro do cavalo branco é Cristo, que Cristo fraco é esse? Porque Jesus é o príncipe da paz. Como é que vem um cavaleiro e toma a paz de Cristo? Então veja que já começa a ser uma falácia dizer que o cavaleiro do cavalo branco do capítulo 6 é Cristo. Não é! Isso aí representa a falsa paz ou anticristo, que nós vamos ver durante o estudo aqui. Vejamos agora alguns textos que comprovam que a igreja não passará pela tribulação. Agora você preste atenção. Alguns textos que mostram que a igreja não passará pela tribulação. Primeiro, Romanos capítulo 5, versículo 9. Anote aí, Romanos capítulo 5, verso 9. Que diz: logo, muito mais agora, tendo sido justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Essa ira no grego é a mesma palavra, tilipsis, tribulação. Vou repetir. Logo, muito mais agora, tendo sido justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Segundo texto, texto muito conhecido. 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 10, que diz o seguinte: e esperar dos céus a seu Filho, a quem ressuscitou dentre os mortos, a saber, Jesus, que nos livra da ira futura. Vou ler, vou repetir calmamente para você entender. 1 Tessalonicenses, capítulo 1, verso 10, diz: e esperar dos céus a seu Filho, a quem ressuscitou dentre os mortos, a saber, Jesus, nos livra da ira futura. Apocalipse, capítulo 3, versículo 10, também. Essa aqui é tremenda, essa passagem. Como guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo, para tentar os que habitam na terra. Vou repetir para você entender. Apocalipse, capítulo 3, aqui está sendo falado para a igreja de Filadélfia, a igreja missionária, a igreja que guardou a palavra do Senhor. Diz assim: como guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo, para tentar os que habitam na terra. Essa tentação no original é o mesmo que a grande tribulação. Veja bem, Sadraque, Mesaque e Abidnego foram guardados na fornalha, e não da fornalha. Eles tiveram que entrar dentro da fornalha e lá o Senhor os guardou, mas foram guardados na. A eles não foi evitado adentrar na fornalha. Essa preposição da no grego é
Eka, ek, eka. Isso significa fora de, te guardarei fora da. Esta preposição da no grego, repetindo, é eka, ek, e significa fora de. Então isso aqui é uma prova concreta na tradução original que a igreja será tirada da tribulação. Ela será guardada da. Na hora da tribulação, Deus vai tirar a sua igreja. Como diz o pregador Arnold Froese, da Chamada da Meia-Noite, bem interessante como ele fala, ele diz, Deus está com as mãos atadas. Deus está com as mãos atadas hoje. Aí ele mesmo faz a pergunta, mas Deus é poderoso? Como é que ele pode ter as mãos atadas? É porque Deus não poderá derramar o seu juízo enquanto a igreja estiver aqui na terra. Enquanto a igreja estiver aqui na terra, Deus não vai poder derramar o seu juízo. Ele vai tirar a sua igreja e aí sim vai derramar o seu juízo. Nesse tempo, então, a igreja não estará mais aqui. Quando a trombeta tocar, os fiéis subirão e estarão no tribunal de Cristo. A trombeta vai tocar, o arrebatamento vai acontecer e nós iremos estar perante o tribunal de Cristo. Não confunda com o tribunal do juízo, o tribunal do juízo branco, o tribunal branco, que esse é para julgamento dos infiéis. Aqui o tribunal de Cristo, você vai ver para que serve. Não iremos direto para Nova Jerusalém, mas estaremos no tribunal de Cristo. Para quê? Em 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 10, está dito, porque todos devemos comparecer ante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o que tiver feito, por meio do corpo, ou bem ou mal. Vou repetir, 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 10, porque todos devemos comparecer ante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o que tiver feito por meio do corpo, ou bem ou mal. Aqui a palavra grega significa ha, é castigo. Esse tribunal aqui não é para salvação nem para condenação. Esse tribunal que vai acontecer aqui não é para salvação nem para condenação. Esse tribunal não vai ser para julgar os pecados, mas para julgar as obras que fizemos na terra para Jesus. Então esse tribunal aqui não vai ser um tribunal de julgamento. Você subiu e de repente Jesus disse, não, agora você vai descer porque você está com muito pecado. Não vai ser isso. Vai ser um tribunal para julgar as obras que cada um de nós estamos fazendo aqui. Por isso, cuidado, fique atento com que tipo de cristianismo você está levando. Nós estamos vivendo os últimos dias. Jesus está voltando. Vigie como anda você e o seu cristianismo. Essas obras vão ser avaliadas de acordo com 6 materiais. Ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno e palha. Serão 6 obras que serão avaliadas. Ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno e palha. Em 1 Coríntios, capítulo 12, 3, capítulo 3, versículo 12 a 15, está dito, e se alguém, sobre este fundamento, formar um edifício de ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno e palha, a obra de cada um se manifestará. Na verdade, o dia a declarará, porque pelo fogo será descoberta, e o fogo provará qual seja a obra de cada um. Se a obra que alguém edificou nessa parte permanecer, esse receberá galardão. Se a obra de alguém se queimar, sofrerá detrimento, mas o tal será salvo, todavia como pelo fogo. As nossas obras serão julgadas. Se formos aprovados, receberemos galardão. Se não, não receberemos galardão. Estaremos no céu com o Senhor, mas não teremos galardão. Agora veja que vergonha para aquela pessoa que se disse servo de Deus, que se dizia que fazia a obra de Deus, mas na hora da prova, suas obras queimaram. Nós vamos ver o porquê que elas vão queimar aqui.
e ele não receberá galardão. Veja que vergonha para você que é servo de Deus, que se diz que é tão crente, nessa hora aqui você não receber galardão. Significa que a sua obra não serviu para o Senhor. Pode ter servido para você, mas para o Senhor não serviu. Por isso que vai queimar. Vigie como você está trabalhando na obra do Senhor. Onde será o tribunal de Cristo? Alguns estudiosos dizem que será dentro da Nova Jerusalém, outros dizem que será no espaço, outros na terra. Então tem essas correntes, há muitos pensamentos. A maioria dos teólogos afirmam que será na porta do céu. A maioria dos teólogos afirmam que será na porta dos céus. A Bíblia está cheia de tipologias. Por exemplo, Abraão, um tipo de Deus. O tabernáculo, tipo de Cristo. Isaac, Jesus. Ruth, simboliza a igreja. Boaz, Cristo. Atente para isso aqui. Boaz julgou a causa de Ruth na porta de Belém e deu a ela o galardão. Isso está no capítulo 4 lá de Ruth. Se Boaz é Cristo e Ruth simboliza a igreja, Belém simboliza os céus, a porta da cidade, o tribunal de Cristo, será exatamente na porta do céu. Sendo assim, alguns teólogos dizem que o tribunal de Cristo será na porta do céu. São os que os estudiosos, os teólogos, afirmam. Mas não vai fazer diferença. Para nós não interessa onde vai ser. O importante é estarmos lá com o Senhor e recebermos o nosso galardão. Isso é que vai importar. Não interessa onde vai ser o julgamento. O importante é estarmos neste tribunal de Cristo. Por isso, não queira ficar para trás. Não queira a trombeta soar e você não ouvir o chamado do Senhor. Vigie o seu cristianismo. Como é que está a sua vida com Deus? É fiel, verdadeiro ou é um hipócrita na presença de Deus? Você que é líder, como você está conduzindo as suas ovelhas? Para aparecer para o Senhor, para aparecer para o seu povo, para as suas ovelhas. Vigie! Porque nesse dia, no soar da trombeta, se você não ouvir, você vai passar por 7 anos de tribulação. No tribunal, 3 materiais suportam fogo e 3 não suportam fogo. São ouro, prata e pedras preciosas, esses vão suportar o fogo. Madeira, feno e palha não vão suportar o fogo. Aqui na terra, não sabemos quem é quem. Quem é falso, quem é verdadeiro, quem é hipócrita, quem está dizendo que está fazendo a obra de Deus para engrandecer o nome do Senhor e não está. Mas, no tribunal de Cristo, veremos quem vai receber galardão e quem não vai receber. Aqui sim, vai ser a hora da verdade. O que significa trabalhar com ouro? Agora nós vamos especificar esses materiais. O que significa trabalhar com ouro? Trabalhar com ouro, na Bíblia, significa a glória de Deus. É toda obra feita exclusivamente para glorificar a Deus. Você que diz que trabalha na obra do Senhor, é para glorificar a Deus ou glorificar o seu nome? É para Deus receber as palmas ou você receber as palmas? É para o nome do Senhor brilhar ou o seu nome ser a estrela? Cuidado! Se você trabalha, mas é para você aparecer, você não está trabalhando com ouro. Se você trabalha, mas seu nome está recebendo aplausos, você não está trabalhando com ouro. Se você gosta de trabalhar na linha de frente para ser admirado, você não está trabalhando com ouro. Cuidado! Se for assim, você não vai receber galardão nenhum. Sinto muito dizer isso, mas é a palavra de Deus que nos dá esse direcionamento, esse norte, para trabalharmos, para engrandecer o nome do Senhor, porque a honra e a glória é dEle. Tudo que nós temos é emprestado por Ele. O dom que você tem é emprestado por Ele. O dom de louvar é emprestado por Ele. O dom de pregar é emprestado por Ele. O dom de profecia é dEle. Não temos nada, tudo é do Senhor. Existe um orgulho que é mais perigoso que o orgulho aberto. É o orgulho escondido. Aquele que diz que para o Senhor, todo mundo acha que é para o Senhor,
mas na realidade para ele aparecer. Conta-se uma história que um pregador renomado, é uma história, conta-se aí que ele sabia muita Bíblia, tinha muita retórica, e chegou a um ponto que ele nem a Bíblia lia mais. Era chamado para pregar e dizia: eu sei, eu sou bonzão, e pronto. E um belo dia ele foi chamado para pregar, subiu no culto, achando que era só chegar, abrir a boca e falar bonito, e deu um branco na mente dele, não saiu nada. E ele desceu ali do culto cabisbaixo, envergonhado. Aí Deus tomou uma serva dele e disse: olha, homem, se tu tivesse subido como tu desceste, humilhado, Deus teria te usado. Mas como tu subiste em soberba, Deus te abateu. Então veja que é isso que acontece. O Senhor abate os soberbos. Trabalhar com prata. O que é trabalhar com prata? Prata, da tipologia bíblica, na linguagem bíblica, fala de redenção. Se o seu trabalho está ligado à salvação de almas, é prata. Se o seu trabalho está ligado a salvar almas, ganhar almas, é prata. Todas as obras ligadas à salvação de almas estão ligadas à prata. Pedras preciosas serviam de adornos. Pedras preciosas significam dons espirituais. Quando se trabalha corretamente, totalmente guiado, dirigido pelo Espírito Santo, são pedras preciosas. O seu trabalho na obra do Senhor é guiado pelo Espírito Santo ou por você? Você na liderança, você deixa o Espírito Santo lhe usar, dar o direcionamento, ou você toma as decisões sem consultar a Deus? Quando se trabalha corretamente, totalmente guiado, dirigido pelo Espírito Santo, são pedras preciosas. Agora vamos ver madeira, feno e palha. Estes não aguentam fogo. São as obras filantrópicas, digamos assim. Por isso que a Bíblia diz que a salvação não é pelas obras. É admirável a filantropia, mas não leva à salvação. A salvação é dom de Deus, mediante a fé. E nossa filosofia de vida tem que estar firmada nas Escrituras Sagradas. Por isso seremos julgados no tribunal de Cristo. Esse fogo, alguns estudiosos dizem, que será o próprio Espírito Santo. Ele vai passar. E se você edificou sua vida com ouro, prata e pedras preciosas, essas obras não queimarão. Agora, se você edificou a sua vida com madeira, feno e palha, essas obras queimarão. Todas as obras que fazemos para engrandecer nosso nome, que não tem ligação com realmente o Senhor, serão queimadas. Lá no Apocalipse, a igreja aparece. Outra prova aqui de que a igreja não passará pela tribulação. No Apocalipse, a igreja está do capítulo 1 ao capítulo 3. Mas no capítulo 4 não se fala mais na igreja. Ela desaparece e só volta no capítulo 19, quando o Senhor descerá juntamente, que os santos foram com ele arrebatados. Nós desceremos com o Senhor. E aí vai começar o reino milenial. Então, no capítulo 1, capítulo 3, a igreja não está presente. Só volta a estar presente no capítulo 19. Isso é uma prova inequívoca de que a igreja não passará pela tribulação. Agora, quando a igreja for arrebatada, subir ao tribunal de Cristo, a ceia do Senhor vai começar a acontecer. E serão 7 anos. Enquanto a terra aqui haverá 7 anos de tribulação, nós, os servos que formos arrebatados, estaremos numa grande festa. A noiva estará com o cordeiro, casando-se, as bodas do cordeiro. Você vai querer ficar de fora? Por causa de pecados, por causa de soberba, por causa de querer aparecer, não fique de fora. E você que está afastado dos caminhos do Senhor, volte urgente! Deus está bradando nos 4 cantos da terra, que o Senhor já está voltando. Jesus já está voltando. Arrependa-se. A palavra de hoje é arrependa-se. Lembra-se do que foi pregado às igrejas, às 7 igrejas. Arrependa-se. Essa é a mensagem de hoje. Esse foi o primeiro bloco
do nosso estudo sobre a Grande Tribulação. No próximo bloco, nós vamos estar estudando sobre o Anticristo, sobre os cavalos. Então, não perca, aprenda mais, dedique-se mais ao Senhor, leia a palavra, busque a palavra, ore, tenha uma vida de consagração ao Senhor, tenha uma vida verdadeira com o Senhor. Porque no tribunal de Cristo, se você for arrebatado, aí veremos quem é quem lá no tribunal de Cristo. Não queira aparecer para o homem, queira aparecer para o Senhor Jesus. Que Deus te abençoe poderosamente e fique ligado no programa Jesus Está Voltando. No próximo bloco, vamos continuar o estudo sobre a Grande Tribulação. Que Deus te abençoe poderosamente.